Zombie Apocalypse. Oi, gente, tudo bem com vocês? Aqui é a Liv, estou gravando mais um vídeo aqui pro canal. E bom, gente, como hoje é dia de sorteio, vou explicar pra vocês como vocês vão estar ganhando. Bom, as duas primeiras pessoas que comentarem estar com o seu nick irão ganhar 40 Robux. Então sejam rápidos. Bom, gente, esse foi o vídeo e até a próxima. Tchau!